Não, save. Olha! Quem que é a. É o Vitor Player 2, isso. Ixi! Vamos Meu configurar o Deus do controle. céu, cara. O pessoal da stream vai me bater aqui já. 5 horas para configurar os controles ali. Você prefere Paulo Web ou Paul Rede? Porrede. Paul Rede, né? Porrede, mais legal. Fica a dica aí, Paulo Web. Porrede. Paul Rede. Caramba, Vamos lá, tem alguém jogando de Kazuya. O Kazuya era meu personagem predileto de Shaio. Shaio Tekken. aí batendo aí, ó. Shaio tá ganhando agora. Xiaoyu, Xiaoi, como é que É fala aí? Xiaoyu. Xiaoyu, Xiaoyu. Xiaoyu. Lembrando que. Olha, mas meteu o compasso ali, bicho. Xiaoyu é batendo aí, ó. Fez o high. Não para mais de Manda bater. aí. Caramba, Tá tudo velho! igual. Nossa, mãe, eu paro até de narrar pra assistir. Caramba, velho! Molho Shoyu Rosa ganha primeiro round. Esse jogo tá bonito de ver, hein? Lembrando que a. O Vitor ali, né? Lembrando essa partida pela Losers, tá, criançada? Primeiro de muitos campos de Tekken que nós teremos. Quem perdesse aí vai assistir o Tekken pela stream. Exatamente. Vai Olha o escolher Nomad. um. Mirror de Shell é tipo Mirror de Kami? Será? É, Caramba, mas tomou mandou um a Canon joelha. Spike ali mesmo. Olha só, deu o Ridge Drive ali na doideira. Nossa! Nossa senhora! Cara, isso aí já devia ganhar a luta, tá ligado? Isso ali é um fatality, cara. É jogo. Porra! Estão lutando aí no cenário do Ninja Gaiden 3. Olha lá, Ninja Gaiden exatamente. 2, aliás. Ninja Gaiden 2. Bom jogo aí, ó. Recomendo. Caramba, não para mais de bater, velho. Vitão Nossa, taca os combos afiados. Nossa Vamos Senhora. lá, Beatriz conseguiu fazer o launcher. Conseguiu confirmar, dropou! A Shell tem a hitbox diferente ou não? A Hurt, Quando aliás? ela faz aquele OP que ela fica abaixadinha, o hurtbox dela é. Ninguém acerta nada. Caramba! Ela desvia de tudo. Só na TRT Arcade você Caramba, tem. velho! Matou! Só na TRT Arcade você tem consultor ao vivo técnico aqui. Fora os correspondentes que estão lá na Tight Station no Japão que responde pra gente, né? Rapaz. Você tá ligado, E né? fica onde a TRT Arcade? Fica aqui na Alameda Júlia da Costa, cara. 2964, Curitiba. Se Isso você aí. gosta de cultura nerd, só colar aí que aqui o espaço é maravilhoso. Caramba, fez a bicicletinha ali. Respondendo a bicicletinha. Falou a minha calóia, tu é monarque. Nossa senhora, não quis nem saber, velho. Pegou o céu da Chun-Li ali, quer nem saber. Caramba, estilosa. Fez a bicicletinha. Os jogadores são por um triz. Pode vir um golpe X. Olá, velho! Joe William, valeu pelo follow, meu querido! Ele deve estar odiando o Joe William agora, ficou no meio da. É. Momento extenso da partida. Entrou na extensa e conseguiu confirmar. 1-0, 1-0, Beatriz. Beatriz. 1-0, Beatriz. Beatriz aí tá representando aí, ó. A classe feminina. O menino joga muito, cara. Pô. Nova revelação aí, TRT Arcade. Exatamente. Se eu não me engano, na treta do ano passado, ela jogou. Ela jogou? Jogou, então, jogou, na revelação, jogou, jogou, revela... jogou. Aí, Foi posso... bem no camp ou não? Ih, ó! Louco, velho! Meu top 12 aí, ó. Até que ano passado tinha uns 50 players, cara. Aí, o Menina. comentarista tá passando vergonha ao vivo. Exato. Vai ser louco, ó. Onde você vê isso? Só no TRT Arcade. Fica Exatamente. onde? Na Alameda Júlia da Costa, 2964, Isso aí. Curitiba. Cara, venham, venham. O lugar abre das 11, fica até as 11, de segunda a segunda. Só sucesso. O interessante é que a família dela incentiva ela. O pai e a mãe sempre trazem ela, né? Acho que, se eu não me engano, estavam no treta também, né? Aí, ó, aí sim. É isso aí, tem que incentivar. Incentivar, pô. Videogame é. Porra, é um negócio indescritível. Vai jogar o Rock Howard agora? Caramba, é Final Fantasy agora. Vitão pegou a Léo, né? É a Léo. É a Léo, viu? Ih, É tipo personagem de Final Fantasy, você nunca sabe o que que é. Você nunca sabe o gênero. Pegou o personagem andrógino ali do É. Tokyo Hotel. David Bowie. Zig Star. Ih, rapaz, vem com o seu corpo sensual. Ganhou ali. Pegou o Zig Stardust ali agora. Não, mas tem mais cara de Final Fantasy. Ah, Léo. Caramba, velho. Victor Tafia. Cara, não para mais! Nossa! Nossa, mano.
Vitor tá com sangue no zóio aí. Aí o cara começa a stream, quando você corre o outro, eu vou morrer. Nossa, o cara tá putaço, cara. Mas se você tomar uma bicuda dessa na vida real, você morre, cara. Seu nariz vai parar na testa. Os dentes vão parar na nuca. É, exatamente. Fez o raio ali. Deu a Farofol super, vai ser punido. Farofol que sabe ali, vai pro chão ali pensar no que fez. Exatamente. Vamos lá. Fez o launcher. Conseguiu confirmar muito bem. Vai levar, fazer o combo da parede. Caramba, conseguiu derrubar de novo. Ótima pressão ali. Vitão com dificuldade. Conseguiu confirmar ali com a Léo. Acabou tomando, tomou o low. Pode fechar a partida, linda. Beatriz jogando fino ali da Molho Shoyu. Match point, velho. Match point, velho. Começou a chover. É Curitiba. Fez chover a Beatriz ali. É Curitiba, né? Isso aí é tudo em Curitiba. O chat ficou até mudo agora. Ficou perplexo. Caramba, olha só, véio. Olha, não... que le... Deu cambalhota, isso é um novo tipo de... Nossa, então, ali, Vitor ali tá sem norte agora. Olho, exatamente, momento extenso ali, match point pra Beatriz. Próximo toque ali da Chayo pode ser a morte do Vitor. Caramba, velho. Conseguiu gravar? Vai matar? Boa! Então ainda... 2-2, o Vitor ainda tem chance. Exatamente. Eu tinha farofado com você, Beatriz. Tinha dado um super, feito alguma coisa assim, fez o high. Outro high, conseguiu confirmar. Belo combo. Vai terminar no combo da parede. Vitor levantou rápido ali, conseguiu punir. Tomou a bicuda na cara. Vai fechar. Fechou. Aê! Muito bem. Vitão agora vai, ver vai o ter jogo. Que treinar um pouquinho mais. Vai ver o Tekken da stream agora. Foi 2-1 ou foi 2-0? 0-0. Caramba, velho. Agora, Beatriz, pode ficar aí de novo. Agora é o Slater contra a Beatriz. Slater, né? Desculpa, cara. Dei porrada no controle porque eu apertava e nem saiu esquenta. Outra coisa. Nem Slater. É Slater. É Slater. É pra ser isso. Vamos lá. Beatriz aí pegando mais uma pedreira. Lembrando que essa partida é pela Losers. Beatriz agora Slater. Nova geração os dois. Beatriz. Ele também, Slater é bem novinho. Sangue nos